Lança aí, bota aí na tela, vamos dar uma olhada. Esse é o comparativo do Resident Evil 4 Remake e do antigo, né? É, e tem algumas coisas interessantes pra gente ver. Mas peraí, antes de começar, me dá de novo o Trunks ali. Trunks. E peraí, que eu tenho. Os jogos estão aqui, ó. Quer escolher os jogos? A Fê Galera, olha aqui me só, a gente vai perguntou quais sortear no jogos final da serão. live, a gente vai sortear esse Trunks aqui, tá? Só pra quem for membro, tá certo? Aí semana que vem a gente sorteia mais mouse também, mas hoje a gente vai sortear ele, que é da Itibã Action Figure, parceira da gente, que tá mandando pra gente sempre uma Action Figure por semana pra gente sortear pra vocês, tá? Mas vire membro, que aí você concorre. E vai ter jogo pra quem não é membro também, né? A gente tem vários joguinhos aqui, ó. Elden Ring, God of War. Pô, Elden Ring hoje, hein? Vamos ao Elden Ring hoje? Ó, Elden Então tá, Ring. então no final a gente vai Gosto. sortear o Elden Ring. Vamos lá então. Bota aí. Ó, Taca-lhe o Jonathan pau. Justo, peraí, o Jonathan Justo falou que Dave, agradece a Thaís pela caldo Funko do Linkin Park. Ah, Que de isso? nada! 20 dólares, o Mike Shinoda postou que eles fizeram. Sabe aqueles Funkos que tem uma caixa que ele vem com um álbum e aí tem o personagem central Especial. destacado? Aí o Mike Shinoda, que é do Linkin Park, ele foi postou no Instagram dele que tinha saído do Reanimation, que é aquele álbum que eles fazem um monte de versões com vários artistas, e tava 20 dólares na loja do Linkin Park. Nossa, E aí eu corri é lá e um falei, será fungo que. que vai valer muito mais. Então, eu pensei, será que vem pro Brasil? E vem pro Brasil, gente. O difícil é que assim, o funk era 20 dólares e a taxa de entrega era 25. Mas assim, né? É, não Eu tem o que fazer. comprei. É foda, né? Se você morasse lá fora. Né? Se fosse 20 20 dinheiros. dinheiros. É. Ó, o Wilson não 10 reais falou: Olá, Thaís, como você aturdava? E ela. Nossa, não atura, ele que me atura. De verdade, ele que me Mas ele atura. falou: Que brincadeira, melhor podcast do pior que episódio. Obrigado, William. O Theo mandou R$ 5 e falou: Game Pass Series S é super custo-benefício. O xCloud roda até na geladeira. É. O Vitu mandou R$ 10 e falou: Eu não digo só sair no Day One, mas dá um desconto considerável dos usuários do PlayStation Plus. Exatamente o que a gente falou. Vamos Boa. lá. Taca Vai. aí o Resident Evil Remake original Ó, vou contra dar play Remake. aqui, ó. Vai lá. Mas bota na tela cheia, por favor. Pronto, dei play aqui. Ó, é o Capcom Capcom Showcase Showcase. Comparison, Ah, né? que chique. Aí, pode pular esse início aí, All que é. Isso games. aí Que é all games, all Vai direto platforms. lá. Ó. Não, volta um pouco que ele vai mostrar Esse aí, ó. Isso aí é o início, né? Volta mais pouco. Pra gente poder Volta, chegar. volta, Volta, volta. volta, volta, volta. Volta pro. Isso. Isso. Esse é o início do Resident Evil 4, né? Ele vem entrando, você vê que tá de manhã. E esse aí já é versão pra PC, né? Melhor. E aí é o mesmo lugar, só que à noite. Então eles vão fazer mudar algumas coisas, né? O que vai deixar mais Entendi. escuro, mais. Você vê, né? Aquele, a casa É. e o. É o mesmo lugar, O né? Village, quando lançou, né? No começo é muito escuro. É. Lembra o começo Sim. Aí na você vê que a paleta neve? de cores é diferente, né? É tudo mais denso. É que agora o Resident Evil tá indo mais pra essa pegada terror, né? Voltando, Horror na verdade, Survival. né? É, Voltando. voltando, sim. Porque no 5, como a gente tá falando, perdeu muito Entendeu? isso. O Aquele. cara socando aqui Ó, pedra. aí olha só que escuridão. Porque lá ele tá chegando de manhã, né? Na vila. E Aí aqui ele tá tá chegando à escuro. noite. Péssima ideia, né? Eu não teria coragem Não, pra fazer já foi isso. uma má ideia aí de manhã lá. À noite, então, Sim. só por Deus, né? Esse lugar é horrível, cara. Esse lugar é muito bom mesmo. É. Eu queria Aí é ver um com pouco comparativo. da HUD, sabia? Sim, eles não Porque mostraram eles a não HUD. mostraram. Porque, inclusive, o menu não, o inventário desse jogo é muito melhor. Inventário. Olha lá, a comparação. Esse cara fez um comparativo sensacional. Então, o 4 foi que revolucionou o inventário, Foi, né? foi. Mudou o inventário do Mudou. Resident Evil. Foi. Aí dentro da casa. Aí você vai ver que a casa tá bem diferente também. Ah, tem dentro da casa no Tem. remake? Pra ver? Tem porque Ó, o o cara original. pegou os flashes e travou, entendeu? Cara, Aí essa é a bom. casa, O no cara é remake, bom. olha como é que tá. No Ó. remake, já tá bem mais Tem macabro, né? bastante detalhe, né? A gente Tipo assim, vê. na outra, o Leon entrava na casa e não sabia bem o que encontrar lá. Tu chega na casa, tu vê isso aí e fala, irmão, o negócio É, tá fodeu. esquisito, É. né? É, É a mas pode diferença. ser um cara que caça animal aí. Ué. Pô. Monacão. Outra das imagens mostradas É que pra esse vocês, cara é justo. espanhol, eu acho. Aí ele fala com o cara, esse aí é o primeiro ganado que aparece, né? O cara possuído pelas plagas, né? Muito bom esse close na E cara aí ele dele. vai a diferença aí. Oxi. Nossa. Cara, muito mais medonho, né, nesse novo Muito. aqui, né? Muito mais medonho. Assustador. É o olho vermelho, né? É, já que cheio de sangue, Dá né, e pra tal. ver os Sim. pelos da barba mais Muito mais, é definido. tudo mais nítido e tal, né? É. Aí, outro ângulo. Outro ângulo, né? Tá bem mais elaborado, né? Bem legal. E é o que a gente. E isso, esse original não é o original. Porque o original é aquele ali, tá vendo? O original é aquela porcaria ali. Verdade. Não, mentira, esse aqui é do Resident Evil 3.5. É. É, mas o de Play 2 não é esse que a É, gente não tá vendo. Esse era. aqui é a versão PC e tal, né? Eles Que é bem deram uma melhor. polida Já deram pra uma lançar polida. pro PC. Aí isso aí, né? Um caminho dele indo e Lançou tudo. pra Steam, né? É.
Eu joguei ele. Um forasteiro! Dá pra ver a diferença é muito grande, né? E é isso que a gente tá falando do remake, né? E tal, que porra, né? Tudo. Calma aí, volta, vamos um pouquinho. Ele mirou lá. Não mirou? Tá. Ele mirou e andou? E sim, tá mirando e andando. Ah, aí ó. Tá andando. Sim, sim. Interessante. A revolta do Igor com Resident Evil 4 é essa. É, ele não conseguia jogar isso. Por causa disso. Ah, por causa não, disso. Ele queria que queria cantasse, mudasse. É, uhum. Mudasse. É, realmente é difícil. Ó, jogar. Olha a diferença, tá bom. Ficou maneiro. Não, isso aí não tem como. Isso aí é surreal. O tá mais modelo cansado, do Leon. E detalhe, ó, a diferença. Esse Leon, eles botaram mais velho, né, do que o Leon do 2. Eles fizeram a mudança. Ele tá mais. Esse é o 2 remake? Esse é o do remake. Nossa, tá muito melhor. É, tá bem melhor agora, né? Aí, ó, olha essa. Pô, ficou irado esse. Muito bom. Uhum. Ó. A expressão na cara dele não tinha no outro. É, agora tem. É tudo muito mais limitado. Aí o take da vila, né? Uhum. É, e eles conseguiram também pegar daquele... Ele conseguiu pegar muita coisa daquele trailer lá que a gente nem viu. Nossa, eu nem sabia que tinha esse take. Que passou muito rápido, não deu nem pra gente ver, né? Legal. É, dá pra ver. Tudo tem mais detalhe, as texturas. E você vê como quando ele chega na vila já tá de manhã, então, tipo, aquela parte ele devia estar de madrugada, tá ligado? Uhum. Tem mais coisa na ilha também. Tem muito mais. Tipo, muito tem mais uma dentro, cova mas... ali, ó. É, tem um buraco ali. Tem aí agora, as árvores. Cara, a gente achou que não tinha visto nada do 4. Tem um monte de coisa que eu não tinha visto. É, olha só. Isso aí, ó. As árvores, tem os pássaros que estão no village também, né? Sim, sempre tem. Em todos os Resident Evil tem esses corvos malditos. É. Ah, é, olha. Original. Outro ângulo da vila. Outro ângulo da vila. E tem a janelinha ali, ó. Uhum. Não tem nessa janela. Quero ver os monstros, cara, que vão aparecer. É. A diferença do fogo, né, maluco? É. É outra coisa. Desse jogo, grande expectativa. O Resident Evil tá lançando um por ano, né? Se bem que o Village foi ano passado, né? O Village foi ano passado? Foi. Pode deixar rolando, vai. Nossa. E aí a gente ficou um ano sem Resident Evil. Da... Tu vê e agora aí, vai voltar. O símbolo da igreja, da porta da igreja. Legal. Vocês podiam fazer DLC por 4 remake, né? Com nova história. Seria uma boa. Eles meio que não fizeram nada com o 2 e o 3, né? Não. O 3, melhor não fazer, mas o 2... Não, pior que eles fizeram, foi aquele reverse lá. Ah, não, aí aquilo ali... Quero pegar até a porta da igreja, ele conseguiu pegar no remake lá. Nossa. O 5 reboot? Não fala isso, Otis. Legal. Então... Não tem como melhorar o 5. Deixa eu falar aqui com a galera, que teve bastante mensagem. O... Ah, o take dele no ônibus. Isso é no original? Ah, isso aí é maneiro também, esse é o original. Ah... Cara, era muito, muito, muito mais limitado, realmente. Não, mas a gente achava lindo. Tá? É. Era incrível. Resident Evil sempre foi uma... Tipo assim, o gráfico sempre foi muito revolucionário pra época dele. Maneiro. Ó, o Exterminador 325 virou novo membro, o Grilo Louco virou novo membro, o Michael MKN virou novo membro, o Leo Rockstar mandou 5 reais. Você acha que a Ubisoft consegue refazer a saga Far Cry igual o trabalho de Santa Mônica em God of War? No Far Cry 6 sentiu o gosto repetitivo e chato. Não consegue. Só no 6 você sentiu isso? Porque a partir do Primal já tava, cara, isso. O Cato Samuel do 5 falou, David, adoro seu trabalho, meu conteúdo preferido, seu canal, suas análises dos jogos. Aqui no Flow você também vai fazer análises? Cara, aquelas análises que você vê no meu canal vão continuar tendo no meu canal, vai ser postado no site também e a gente vai comentar aqui com certeza. Mas vai ficar lá no meu canal mesmo, né? Legal. Legal, né?